E aí, gente, eu sou o Theus, tá ligado? É mais um vídeo, mano, mais um vídeo aqui. Vamos fazer um teste aí, pra vocês gostam e querem que eu traga mais disso aqui, beleza? Isso aqui eu peguei pelo pedido do Lobo Solitário, tá? É um membro do canal, inclusive. Muito obrigado, Lobo, tá? Pelo apoio que você me dá, você é foda. Aí ele pediu aí, você pode reagir ao Sociedade Z, ele narra as lutas do Bak e tem uma playlist só de Bak no canal dele. O que vocês acham, tá? De seguir essa playlist aqui, ó. Tá vendo? Eu pesquisei a playlist e tem isso aqui, tá ligado? Tem essas playlists aqui que ele traz as lutas de Bak. O que vocês acham de eu começar a fazer, tipo, sei lá, tipo uma maratona disso aqui mesmo? Porque na live provavelmente iria demorar pra chegar Bak, tá ligado? Então o que vocês acham de eu ouvir as lutas narradas pelo Sociedade Z? Deixa nos comentários, tá? Vocês gostam ou não? Apoia nos comentários e nos likes também, tá bom? Senão eu não vou trazer, mano. Se eu ver que vocês não apoiam, eu não trago, beleza? Porque o canal depende disso, beleza? Deixa o apoio aí e me fala se tá certo. Por exemplo, se eu for trazer, seguir essa lista aqui, tá? Né? Aqui eu tô pegando o primeiro vídeo da playlist, né? 2021 aqui. Creio eu que seja isso, mas... deixa eu ver se tá certo isso aqui. Vou clicar no último aqui só pra... finalmente, galera. 2022, né? Então tá certo. Tá certo. Então teria que começar dessa aqui mesmo. Na luta de Bak, né? Sukuni versus Keia. É isso, né? Então beleza. Enfim, vou começar desse primeiro vídeo da playlist. Aí se vocês falar que tá certo, se vocês quiserem mais, eu vou deixar nos comentários, tá? Que aí nós pode seguir essa playlist. Ou vocês falar que tem que ir ver outra luta, se vocês quiserem ver outra luta e tal, vocês falam a luta que vocês querem que eu veja aqui, tá? Porque tem várias lutas que eu tô vendo aqui, beleza? Então vamos ver aqui, mano. Sociedade Z. Tá? É um teste, mano, é um teste. Se vocês não apoiar o vídeo, se não tiver um feedback bom, eu não vou trazer mais, tá? Eu não vou trazer mais, então eu preciso da ajuda de vocês, beleza? Deixa o like aí, cara. São 5 vídeos por dia, hein? São 5 vídeos por dia, tem chance até de sair mais que um por dia dessas lutas aqui. Vem pra live aí, 19 horas, vamos começar Overlord hoje, tá? O link vai estar fixado nos comentários também na descrição, tá bom? Me ajuda aí. E é isso, tá bom? Quem quiser ser nosso membro, tá? R$2,99, tem acesso a vários benefícios aqui no canal, tem vídeo exclusivo todo dia pra quem é membro, beleza? E cola com nós. Vamos ver o que o Sociedade Z traz nessa luta aqui. Sukuni primeiro versus Kehaya. Esses aqui eu nunca ouvi falar de Bak, né? Vamos ver. Vamos ver o que ele fala pra nós aqui, vamos ver se é legal o jeito que ele narra. E é isso. Partiu. Contra as Sukuni. Desculpa a introdução longa, tá? É só pular, cara. E ao ser chutado, o lutador de sumô proferiu o nome Kehaya. Poxa, peraí. Na luta de Bak contra Sukuni, ao ser chutado, o lutador de sumô proferiu o nome Kehaya. Isso se deve ao fato de que Taima no Kehaya foi um lutador histórico, famoso por seus chutes extremamente potentes. E há muito tempo atrás, na terra de Yamato, na época que a corte imperial governava a província de Yamato, cujo período histórico é atribuído aos anos 250 até 710 d.C., um homem naquela época era soberano. O seu nome era Taima no Kehaya. As histórias contavam que se um karateka cortava os chifres de um boi, Kehaya os quebrava. Se ele pegasse ganchos tortos de metal, ele os tornava reto com facilidade. A sua força era tida por toda a província de Yamato como admirável, incomparável. Seu nome, Kehaya, significava chutar rapidamente. Esse nome não foi dado a um jogador profissional de futebol. Esse nome não foi dado a um karateka, ou um lutador de Muay Thai, ou do Kenpo chinês. Só ele podia carregar tal nome. Só ele poderia ser chamado de Kehaya. Seus chutes eram capazes de acertar moscas em pleno voo. Ele apagava velas de vários metros de distância com apenas a pressão de seus chutes. Ele destruía blocos de pedras grossas com extrema facilidade. A mosca foi foda. Esse era Kehaya, incomparável em termos de chute. E um certo dia, Kehaya foi até o senhor daquela província. Seu desejo era que fosse trazido uma pessoa, porém não uma pessoa comum. Kehaya queria alguém que não quebrasse, mesmo que se essa pessoa fosse chutada, atingida, massacrada. Ele queria um oponente à altura, alguém capaz de enfrentá-lo. De início, o seu senhor se assustava com aquelas palavras, eram palavras pesadas. Porém, ele parava, pensava e dizia: mas Kehaya, e se no final você quem acabar destruído, o que vai acontecer? Eita. Kehaya sorria e dizia: você deve dar a essa pessoa todas as terras que possuo, mas traga alguém que possa rivalizar contra Taima no Kehaya. Ou seja, era um cara faminto por luta. Tudo que importava era o combate. Terras, posses, pouco importava. Kehaya queria um oponente digno.
Um tempo se passava e seu senhor ia até o senhor feudal daquele lugar. E ele buscava alguém para enfrentar Kehaya. Porém, diziam que não existia rival à altura. Até que um homem dizia que existia sim. Kehaya não era o único humano incomparável. Existia mais um. O seu nome era Izumo no Sukune. Mais um tempo se passava e o dia do confronto chegava. Kehaya era chamado. O seu senhor dizia que em questão de poder, ninguém em todo mundo se comparava a ele. Por que ele tinha dúvidas disso? Kehaya respondia, meu senhor, se tiver alguém no mundo em pé de igualdade comigo, eu gostaria muito, acima de qualquer coisa no mundo, conhecer tal oponente. Sukune primeiro chegava. E ali e agora aconteceria o confronto lendário, Kehaya versus Sukune. Um confronto que marcou gerações. Contavam que aquela batalha foi o início de tudo, o gênesis do Kakuriki, que nos dias de hoje é tido como o Osumo, o grande sumô. Mas no passado era diferente. Não tinha regras, não tinha ringue, não existia ringue hoje. Um árbitro profissional não estava lá para apartar porrada a briga. Sem regra. A luta não iria acabar quando alguém caísse. A luta só acabava quando a incapacidade de continuar chegasse a um dos lados. Socos, chutes, sufocar, esmagar seu oponente no solo, dedos nos olhos, tudo era liberado. Caralho. Era um confronto de vida ou morte. Sumô comum? Não, aquele era o foi sumô matar, original. Normal. O sumô que é inviável nos dias de hoje. Assim, normal, aquele não, né, que não é mais praticado. E tudo isso por causa do excesso de violência. Não, né? A luta começava e o objetivo de ambos era chutar. A literatura descrevia aquele combate como uma partida de chutes mortais. Porém, eles se socavam, mediam força, davam cabeçadas. Era uma situação assustadora, porém, com um tempinho, um lado começava a ter mais e mais vantagem. Era uma surpresa para todo mundo. Kehaya, que tinha seus chutes como incomparáveis, ao ser chutado por Sukune primeiro, teve suas costelas destruídas. Sukune o derrubava e o fim se aproximava. Ele erguia os pés aos céus e talvez de lá se originava o Shikou do Sumo. Porém, o alvo não era o solo. Um único golpe. O alvo era fraturar a coluna de seu oponente. E o resultado foi a morte de Kehaya. Sukune era declarado vencedor, tido como nome no Sukune primeiro, o percursor de uma geração de lutadores de sumô. Ele foi o primeiro a transformar carvão em diamante com seu aperto de 100 toneladas. Que e apesar dos vários membros da sua geração, nome no Sukune II só veio existir na era atual, pois foi o único capaz de transformar carvão em diamante como seu antecessor. E vale ressaltar aqui, galera, tirando todos os exageros, que Sukune existiu mesmo. Ele veio da era do Imperador Suimin, e Sukune realmente derrotou Daima no Kehaya, um homem que se declarava o mais forte sob os céus. Mas é isso aí, se você gostou do vídeo, conto com seu like pra ajudar o canal. Se você não gostou, um dislike, não tem problema. Okay, se inscrevam no canal, que a gente tá pertinho de bater 100 mil inscritos. Então, muito obrigado desde já, pessoal. Um abraço, fiquem com Deus e tamo junto. É interessante, interessante. Há muitos anos... Calma, calma. Eita, já foi logo pro segundo aqui, ó. Mas enfim, vocês querem esse segundo aqui? Que isso aqui é o segundo vídeo da playlist, né? Agora, se vocês não querem que eu traga esse segundo, que é outro específico, fala aí nos comentários, tá? Fala o que vocês quiserem aí, tá? Eu não sei se é bom seguir a playlist ou não, né? Não sei. É, porque às vezes tem alguns aí que vocês não gostam muito, tem alguma luta que você que não é... Que vocês não curte muito, né? Alguma luta aí. E aí, né? Vocês preferem que eu traga outra. Então, deixa nos comentários aí, tá? Deixa o apoio aí. Eu preciso do apoio de vocês também, com like, com comentário aí e tudo mais, tá? É, eu gostei, cara, eu gostei. Pelo que eu entendi aqui, tinha um cara, né, no passado aí, né, que, pelo que eu entendi, acho que se for falar do anime, eu acho, ele não tá na atualidade do anime, né? Esse aí é um cara do passado que não passou no anime, né? Que o cara tá falando, ah, pessoal, ele existe mesmo, tá? Então, pelo jeito, muita pessoa não sabia que existia esse cara, não sei. É um cara que existe no passado que ninguém ganhava dele, tá ligado? Ele tinha bastante habilidade, que ele era forte pra caralho, que era conhecido como o mais brabo aí de todos, aí pá, tinha habilidade com as pernas e tal, matava mosca no chute, tá ligado? Apagava vela no chute, esse negócio da mosca eu rachei, cara. E aí chegou um dia aí que ele, tipo, ele ficou meio pazão, né? Porra, ninguém ganha de bem nessa desgranha. Aí ele foi falar com o cara lá, falou, arruma uma pessoa aí pra ganhar de mim, cara. Sem condição, cara, tá chato, tá ligado? Né? Cheio, aí o cara falou,
É, mas aí, e o que acontece se você perder? Se eu achar uma pessoa e você perder? Aí falou, ah, essas pessoas ficam com todos os meus bens, né? Todas as minhas postas, todos os bagulho, tudo. Aí foi procurando, pelo jeito, um tempo aí, não achou. Mas aí chegou uma hora que acharam, que chegou um cara e falou, não, tem sim uma pessoa que bate frente com o pai aí, né? Tem esse Sukune aí, fechou? Tem Sukune aí e tal, aí trouxe Sukune, teve uma batalha muito louca lá e tal, pá, pá, pum, pá, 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 toma na cara, toma na bunda, ah, enfim, teve uma batalha doida aí. E aí ele meteu um bicudão no cara, tá ligado? Derrubou ele, psh, tom, aí ele levantou a perna pra cima, passou uma bailarinha, pô, nas costas dele, tá ligado? É minha narração, tá? Não gosto de fazer efeito sonoro. Aí, acabou, matou o Sukuna, não. Tô pensando de outro anime já. Como que é o nome do cara? Keihaya, né? Matou o Keihaya na bicuda, tá ligado? Bem nas costelas. E aí ele virou o novo... Como que é? O Sukuna primeiro? Sei lá que porra. Aí virou o cara aí, doido. Tá ligado? Aí acho que ele ficou com as postas do cara e tudo mais. Mas aí parece que com o tempo aí, não sei se... Parece que surgiu outro, né? Parece que surgiu outro, já não é mais nem esse. Aí não sei se esse daí foi derrotado por esse outro, ou se esse aí morreu mesmo com o tempo e depois surgiu esse outro aí. Eu não entendi, foi porra nenhuma esse final aí, mas enfim. Me explica nos comentários aí, qualquer coisa, tá? Eu sei que tem um terceiro aí agora que segue o legado desse aí. Mas enfim, legal, tá? Interessante, né? É, não sei se isso aqui... Não sei se a playlist seria certo de seguir essa playlist. Se não, vocês falam nos comentários qual vídeo vocês querem que eu traga, qual vídeo que vocês gostam aí dessa playlist, qual vocês querem que eu traga aí, se não precisar trazer playlist. Porque às vezes realmente tem alguns que vocês não, algumas lutas que vocês não gostam, né? Então me diga aí, beleza? Fechou? Deixa nos comentários aí que nós traz mais, tá? Lógico, tem que ter um feedback bom, né? Então não esquece de deixar seu like, tá? Por favor, cara, por favor, eu preciso de você, beleza? Tamo junto, gente, é nóis. Vem pra live hoje às 19 horas, vamos assistir Overlord aí. Vamos começar hoje Overlord, temos 11 episódios patrocinados. Cola com nós aí, vou até deixar o link fixado nos comentários também na descrição, tá? Assina seja mesmo, quem puder ajudar o canal aí, por apenas R$2,99 já consegue ajudar, tem acesso a vários benefícios, tem vídeo exclusivo todo dia pra quem é membro, beleza? E é isso. Tamo junto, gente. É nóis. Me segue no Instagram. Até o próximo vídeo e falou, mano.